Achei uma tigela! É bom para colocar os alimentos! Achei um boné! É bom para colocar na cabeça e ficar estiloso! Achei uma tesoura! É bom para cortar! Achei um caderno! É bom para escrever nele! Achei um garfo! É bom para comer! Achei uma colher! É bom para comer! Achei um chocolate! É bom para comer! Achei uma bola! É bom para jogar! Achei uma tigela! É bom para colocar os alimentos! Achei um boné!